grande louvor à Santíssima Trindade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó Santíssima Trindade, Deus Uno e Trino, nós te louvamos, te bendizemos e te adoramos. Tu és o Pai, fonte de toda a criação, que nos amamos desde o princípio dos tempos. Tu és o Filho, Jesus Cristo, nosso Salvador, que veio ao mundo para nos redimir, que nos ensinou o caminho da verdade e do amor. Aceitamos tua graça e te seguimos com devoção. Tu és o Espírito Santo, sopro divino, que nos guia, fortalece e consola. Derrama sobre nós os teus dons, para que possamos viver segundo a tua vontade. Santíssima Trindade, mistério insondável, acreditamos em ti, confiamos em ti e nos entregamos aos teus cuidados. Que a tua luz nos ilumine, tua graça nos sustente e tua paz reine em nossos corações agora e sempre. A vós, Deus, louvamos, a vós, Senhor, cantamos, a vós, Eterno Pai, adora toda a terra, a vós cantam os anjos, os céus e seus poderes, querubins e os serafins vos clamam sem cessar. Santo, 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 Senhor, Deus do universo, proclamam céus e terra a vossa imensa glória. A vós celebra o coro glorioso dos apóstolos, vos louvam dos profetas a nobre multidão e o luminoso exército dos vossos santos mártires. A vós por toda a terra proclama a Santa Igreja, ó Pai onipotente de imensa majestade, e adora juntamente o vosso Filho único, Deus vivo e verdadeiro, e ao vosso Santo Espírito. Ó Cristo, Rei da Glória, do Pai Eterno Filho nascestes de uma Virgem, a fim de nos salvar. Sofrendo vós a morte, da morte triunfastes, abrindo aos que têm fé dos céus o Reino Eterno. Sentastes à direita de Deus, do Pai na Glória. Nós cremos que de novo vireis como juiz. Portanto vos pedimos, salvai os vossos servos que vós, Senhor, remistes com sangue precioso. Fazei-nos ser contados, Senhor, vos suplicamos, em meio a vossos santos, na vossa eterna glória. Salvai o vosso povo. Senhor, abençoai-o. Regei-nos e guardai-nos até a vida eterna. Senhor, em cada dia fiéis, vos bendizemos. Louvamos vosso nome agora e pelos séculos. Dignai-vos, neste dia, guardar-nos do pecado. Senhor, tende piedade de nós, que a vós clamamos. Que desça sobre nós, Senhor, a vossa graça, porque em vós pusemos a nossa confiança. Fazei que eu, para sempre, não seja envergonhado. Em vós, Senhor, confio. Sois vós minha esperança. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a paz de nosso Senhor Jesus Cristo esteja convosco. Somos imensamente gratos por compartilhar este momento sagrado de oração conosco. Se você sente a presença de Deus e deseja fortalecer ainda mais sua caminhada espiritual, não se esqueça de se inscrever no canal Orações Cristãs. Aqui estamos comprometidos em orar juntos e crescer na fé. Ao compartilhar este vídeo, você não apenas abençoa sua vida, mas também alcança corações sedentos por esperança. Juntos, podemos ser instrumentos de Deus na vida de muitos. Que a graça de Deus esteja sobre cada um de vocês. Que a paz divina guie seus passos. Até a próxima oração. Amém.